Sejam muito bem-vindas, sejam bem-vindos a mais um episódio do nosso podcast Antonietas, que fala sobre o protagonismo feminino. Eu sou Eveline Pôncio. E eu sou a Clarissa Batistella. E nesse episódio a nossa conversa é sobre exaustão e sobrecarga das mulheres, um assunto que se tem falado muito na atualidade e não é por acaso. Segundo o relatório Esgotadas, baseado em pesquisa feita em 2023 em todo o país pela ONG Think Olga, 86% das entrevistadas relataram ter uma carga muito grande de responsabilidade. E para falar sobre o assunto, nós temos hoje duas convidadas. Uma delas é a Tula Beck Bisol. Tula tem 42 anos, é professora de Química Orgânica no Instituto Federal de Santa Catarina, aqui em Florianópolis, desde 2013, onde também atua em projetos de pesquisa e extensão. Antes disso, ela passou por temporadas em pelo menos 3 outros estados, além da Alemanha, enquanto se qualificava. Hoje ela é pós-doutora 2 vezes, mãe de 3 crianças, do Guilherme, de 9 anos, e das gêmeas Estela e Catarina, de 6. Foi mãe solo quando as gêmeas tinham 6 meses por um divórcio, contou com a rede de apoio familiar feminina e atualmente tem também uma enteada de 17 anos que mora com ela e o atual marido. Além disso, ela não abre mão dos treinos, o que é muito bom, e criou uma página nas redes sociais para divulgação científica. Quanta coisa, né? Tudo bem, Tula? Tudo bem, bom dia, gente. É um prazer estar aqui com vocês hoje. É um prazer poder falar sobre esse assunto, né? Que é tão importante. Eu acho que é preciso, sim, falar sobre isso, debater isso. A gente não pode normalizar, né, essa sobrecarga feminina. Então, é muito bacana estar aqui para ter essa conversa hoje e poder compartilhar um pouquinho com vocês, né, da minha experiência. A gente que agradece a tua presença aqui. E além da Tula, está conosco também a Matize Martins Pinheiros, de 33 anos. A Matize é psicóloga, diretora-geral e idealizadora do Instituto É da Nossa Cor. Comprometida, atua junto aos movimentos negros e na sociedade civil pela equidade racial e integra também a articulação nacional de psicólogas negras e pesquisadoras. Na psicologia, se aproximou do teatro e utiliza o psicodrama como uma abordagem. No dia a dia, convive com uma síndrome rara, neuromuscular e autoimune, e que atinge 1 a cada 1 milhão de pessoas e que lhe deu a condição de PCD. Paralelamente ao tratamento de saúde, Matize também faz palestras, atua como consultora e coordenadora de projetos. Muito bom te receber aqui com a gente. Obrigada. Seja muito também bem-vinda, Matize. Obrigada também. Bom, é um prazer recebê-las as duas aqui para este bate-papo. Matize como psicóloga, que já atendeu mulheres em condições de exaustão, inclusive, e sobrecarga. E a Tula como uma conhecedora de causa também, né? Que é o nosso case. Conta pra gente, Tula, como você dá conta dessa rotina extensa que a gente acabou de falar aqui. Eu escuto bastante essa pergunta. Assim, eu acho que, na verdade, eu não dou conta de tudo. Eu estava falando isso com a Eveline, né? Toda vez que eu estou dando conta de alguma coisa, eu fico com a sensação de que eu não estou dando conta de outra coisa. Vem sempre um sentimento de culpa junto com isso, né? Então, quando eu estou cuidando de algo dos meus filhos, da escola, é uma tarefa, é uma fantasia, eu não estou corrigindo provas que eu deveria estar corrigindo para entregar no dia seguinte. Ou quando eu sou convidada para dar uma palestra, aí eu vou dar essa palestra, não estou participando, sei lá, da janta e do banho dos meus filhos à noite. Então, na verdade, eu não dou conta de tudo. Eu acho que ninguém dá conta de tudo. Não tem como, né? São multitarefas, a gente fica ali, parece que está em cima de uma corda bamba, uma hora vai para um lado, outra hora vai para o outro. E eu acho que a gente também, aceitar que a gente não dá conta de tudo é uma coisa importante também, né? É saudável, eu acho, porque tem uma cobrança muito grande em cima da gente, que a gente precisa ser super, que a gente precisa ser isso, ser aquilo, ser mulher, ficar bonita, se cuidar e também ser uma boa profissional, bem-sucedida, uma excelente mãe presente a todo momento. E essa cobrança, com certeza, faz mal para a gente. Então, a gente conseguir ir trabalhando isso de que não, a gente não precisa dar conta de tudo, eu acho que isso é importante
isso, de certa forma, é um, não um segredo, mas é uma forma de a gente ir conseguindo levar também de uma forma um pouco mais leve, né? É, buscar esse equilíbrio, né? É. Mas nem sempre esse equilíbrio vem assim tão fácil, né? Eu até ia aproveitar o gancho já perguntando para a Matisse, né? Se, além de toda uma rotina que a gente já tem no dia a dia de fazer as coisas, quando a gente se culpa, ela também traz essa exaustão, essa sobrecarga para a gente mental? A culpa pesa ainda mais nessa equação já difícil de fechar? Então, acho que a gente tem várias questões aí, várias emoções que acontecem juntas. E acho que o equilíbrio é uma utopia importante que faz a gente buscar constantemente equilibrar essa balança, né? Só que, infelizmente, a gente vive numa sociedade que é totalmente desequilibrada. Então, assim, a gente tem que entender que alguns sentimentos, eles estão ligados também a questões históricas e do momento que a gente vive. Né? A culpa, infelizmente, é uma autopunição que a gente faz com a gente mesma. Então, a gente tem uma tendência muito grande a se punir, a se penitenciar quando a gente não faz como deveria ser feito. E acho que é importante que a gente também saiba o lugar, que cada emoção nos sinaliza, sabe? Então, quando a gente está se culpando muito, a gente está se punindo novamente por algo que já está nos machucando. E por que que a gente faz isso, né? De que lugar que vem isso? Quando que a gente aprendeu que a gente precisa se machucar para aprender que estava errado? Então, acho que a gente precisa ressignificar algumas coisas. E essas emoções, eu acho que elas vêm para mostrar para a gente isso, né? A questão do equilíbrio, que eu falei, né, que é como uma utopia, porque é muito difícil equilibrar tudo isso, né? Com tudo acontecendo a todo momento, milhões de informações, enfim, crianças de diferentes idades, pessoas com diferentes questões. Como é que a gente dá conta? Será que a gente precisa dar conta? O que, que seria dar conta, né? Eu acho que a gente precisa realmente pensar o que, que seria isso, porque, não sei, eu acho que nem a gente sabe o que, que seria suficiente. E será que agora, né, nesse exato momento onde a gente está, piorou essa sobrecarga? Porque eu vejo que talvez num período pós-pandemia, a gente veio numa vertente de querer dar conta de um monte de coisas, talvez preencher lacunas ou fazer mais. Eu Sim. achei que a pandemia iria nos ensinar a viver mais tranquilamente ou a respirar. Pelo contrário, parece que a gente quer correr atrás de um tempo que talvez a gente pode imaginar que perdeu. A gente viveu um cenário extremamente complexo. Eu acho que a gente ainda nem se deu conta do quanto ele impactou a nossa vida e o nosso cotidiano, as nossas relações. Eu acho que a gente não está nem sabendo como é estabelecer as nossas relações com a gente mesmo e com os outros, assim. Eu acho que as redes sociais, elas trazem também uma carga pesada quanto a isso, porque é muita informação chegando a todo momento. E eu lembro que na época da pandemia, quando eu atendia as pessoas, era muito difícil para elas lidarem com aquelas informações todas a todo momento chegando no celular. Hoje, por exemplo, a gente está vivendo um desastre acontecendo no Rio Grande do Sul e a todo momento chegam informações. E assim, por mais que seja difícil, a gente precisa filtrar. E como que coloca esse limite? Né? Sabendo que é algo social e que a gente também é responsável, como que eu vou saber o que eu sou responsável e o que não está ao meu alcance? A gente começa a lidar com uma certa impotência. E eu acho que isso que pega muito mais. E pessoas que geralmente são ativas, diante da impotência, elas querem agir. E elas vão fazer coisas. E vão encontrar formas. E vão tentar achar para cada problema 10 soluções. Eu, por exemplo, sou uma pessoa dessas. Me dá um problema, eu penso 10 soluções. Inclusive, no período da pandemia, eu vivi uma situação de esgotamento. A gente estava num momento que estava trabalhando com 7 comunidades periféricas ao mesmo tempo. Levando alimentos, produtos de higiene, N coisas, porque ficar em casa, lavar as mãos, não era para todos. Né? Então, as comunidades que a gente estava trabalhando não deixaram de ir para a rua trabalhar. E aí? Estavam perdendo emprego, estavam vivendo várias coisas. E como que a gente pensa essa é a saúde dessas pessoas também, né? Então, assim, eu acho que de tantas demandas que vinham tanto para o consultório quanto para o É da Nossa Cor, para a gente pensar essa dinâmica, eu cheguei num grau de esgotamento gigantesco, porque tudo resolvia pela internet e quando que eu desligava? Então, num grau de estresse muito grande e diante dessa impotência, tentar encontrar potências possíveis no momento de caos, o meu corpo paralisou. E eu desencadeei uma síndrome rara, por exemplo. Foi durante a pandemia? Piorou na pandemia.
Eu já tinha alguns indícios dela por situações de estresse anteriores de trabalho, que também devido a demandas muito grandes. E na pandemia piorou fortemente, a ponto de eu ficar cadeirante por quase um ano. Eu fui perdendo os movimentos, perdi até a fala. E, nossa. Então, foi um processo bem difícil até para achar diagnóstico, né? O estresse que desencadeou. E o estresse é o que me trava, por exemplo. Mas, ao mesmo tempo, meu corpo também está me falando algo, né? Que ele está me dizendo assim, opa, tu precisa parar. E se tu não parar, eu vou te parar. Porque toda doença ou problema, ele vem para o nosso equilíbrio também, né? A gente precisa entender isso. O nosso corpo está constantemente comunicando com a gente. Não estou falando que é tudo nossa responsabilidade, porque senão a gente se culpa de novo, né? E acho que esse dilema da culpa, ele é muito forte, né? Porque a gente está muito acostumado a se penitenciar mesmo. Sim. De achar que a gente que está fazendo algo de errado para aquilo acontecer, quando, na verdade, a gente também precisa entender que tem coisas que vão além da gente. Sim. E que a gente precisa contar com as pessoas. Que a gente precisa ter uma rede para fazer as coisas e para fazer da conta, porque a conta não é só nossa, é coletiva. É. Tula, a gente estava comentando também no bastidor, né, que você tem um acompanhamento com psicóloga. Aconteceu um momento assim contigo também que você teve que parar e dizer, não, agora eu tenho que olhar para mim, respirar. Como que foi? Aconteceu. Isso foi no meu pós-parto do meu primeiro filho, né? Eu tive depressão pós-parto, eu nunca tinha tido nada relacionado à depressão, nem sabia o que era depressão. Não fui eu que identifiquei que eu estava com depressão, né? Foi a minha mãe, ela disse, você precisa de ajuda profissional. E eu disse, não, isso não é depressão, nunca tive isso na minha vida. E foi num momento que, além de ter a questão do pós-parto, que é difícil, né, para todas as mulheres, enfim, tinha uma situação pessoal de que o meu marido, na época, não morava em Florianópolis, então eu ficava bastante tempo sozinha com o bebê. Acho que isso piorou bastante, aquele sentimento de solidão, né, que a gente tem. E busquei tratamento, né, acabei buscando tratamento psiquiátrico, sim, diagnosticado como depressão. E, na verdade, depois eu fiquei sabendo que eu já tinha, sim, a depressão, mas eu não sabia. Aflorou no puerpério. Aflorou no puerpério. Eu tinha momentos de bastante, bastante depressão na minha TPM, né? Mas eu achava, ok, TPM normal. Uhum. Depois eu vim saber que aquilo que eu tinha não era normal. Que sim, a gente fica diferente na TPM, mas não daquela forma, né? E aí, desde então, faço tratamento. Já tentei não tomar remédio para depressão, mas toda vez que eu tento tirar, acaba voltando, né? Então, a minha médica falou que provavelmente eu vou ter que tomar para o resto da vida. Quando eu não tomo, começa a vir ansiedade. É, uhum. Batata, assim, que está uhum. relacionada, né? A ansiedade com a depressão. Começa a vir bastante ansiedade. O corpo começa a dar sinais, né? Começa gastrite, tensão, dor muscular. E... Mas acompanhamento atualmente com psicóloga e tomando medicação também. E no teu caso, todo o teu trabalho acadêmico, né, a tua produção acadêmica, até chegar no pós-doutorado, veio antes da maternidade. A maternidade Sim. veio depois, né? Sim. De alguma forma, essa pausa que a gente faz na nossa carreira, na nossa produção acadêmica, no teu caso, você acha que influenciou para esse teu sentimento, além, né, talvez da solidão, esse sentimento de solidão no puerpério, que ele é muito grande? No teu caso, você realmente estava sozinha fisicamente, uhum. mas muitas mulheres podem ter muitas pessoas ao redor e o sentimento vir de dentro, né? Com eu certeza. Acabei de sair de um puerpério, então eu senti muitas vezes isso também, uhum. mesmo tendo apoio, mesmo tendo pessoas ali. Além da chegada desse novo integrante, a gente muda, uhum. muda a tua rotina. Isso influenciou, essa pausa influenciou de alguma forma nesse teu sentimento? Com certeza, eu era uma pessoa muito ativa, né? Eu fazia o meu doutorado, ao mesmo tempo eu estava fazendo uma segunda graduação, eu também dei aula como professora substituta na UFSC, e aí fui para fora, fui para a Alemanha, fiz um pós-doutorado, na volta passei no concurso aqui e... Logo em seguida, engravidei. Então, eu vinha de uma coisa super agitada, uma vida super, né, com vários compromissos, e, de repente, eu parei e eu estava me dedicando exclusivamente para aquele serzinho ali, né? Meu filho nasceu no inverno, a gente não conseguia muitas vezes sair para dar uma volta, então, era ali dentro do apartamento. Com certeza, isso contribuiu bastante, assim.
Também vem o sentimento de culpa, né? Ah, e agora? Vou parar. Como é que vai ficar a questão profissional? Como é que vai ser quando eu voltar? Será que eu vou conseguir voltar no mesmo nível que eu saí? No mesmo ritmo. No mesmo ritmo. Agora eu vou, vou ficar para trás, né? Todo mundo está seguindo e eu vou ficar para trás. Então, vem um sentimento de culpa em relação ao trabalho. E você ficava sozinha com o teu primeiro filho também, na época? Fazia teus afazeres domésticos e cuidava da criança? Muito tempo, sim. Muito tempo, sim. O pai deles, assim, em casa, ele era bastante participativo na parte do executar tarefas. Mas uma coisa que pesava muito, e sempre pesa, eu acho, para a mulher, assim, é a carga mental do planejamento, da execução, da rotina, né? Ah, tá na hora de marcar médico. Ah, tem que passar na papelaria, comprar uma cartolina, porque a professora está pedindo. O filho ficou doente, a professora ligou para quem? Foi para o pai ou foi para a mãe? Essa organização das tarefas, né? Ter que decidir, ter que organizar as tarefas. A gente gravou recentemente um episódio que era sobre maternidade. E uma das participantes falou exatamente isso. Não é só o executar. Uhum. É o ter que organizar e mandar executar. Isso aí pesa muitas vezes mais do que levantar e fazer. Gerenciar a vida da minha filha, por exemplo, para mim ela é muito mais desgastante do que as outras atividades que eu faço. E a carga mental invisível, né? E tem aquela coisa também do virar a chavezinha, né? Porque são tantas facetas dessa mulher, então ela é mãe, ela é profissional, ainda dentro do trabalho a gente se subdivide em diferentes atividades. Tem a parte do que tu quer se cuidar também, tu quer cuidar da tua saúde, tu quer cuidar da tua estética, então tu tem que estar virando essa chavezinha, porque a cada momento tu é um personagem, entre aspas, diferentes, com diferentes demandas, com diferentes necessidades, e essa virada de chave para mim é muito desgastante. Eu até tenho dados aqui para a gente trazer justamente sobre essa sobrecarga mental invisível, mas só para fechar essa tua fala, depois de toda a situação com teu primeiro filho, você ainda teve a chegada das gêmeas. Estava previsto ou veio o susto de vir duas ao mesmo tempo também? As duas coisas, né? Foi uma gravidez planejada, mas não foi planejado ter gêmeos. Então, aquele primeiro ultrassom ali, né, que a gente faz depois do teste de farmácia, do teste de sangue, foi uma surpresa. Nossa segunda entrevistada também, que foi atrás do segundo filho, e vieram dois, tá? Uau. Nós já tivemos uma outra entrevistada. A gente Thalita, parou por aqui, né? A Thalita também foi uma das nossas entrevistadas. É. Ela trouxe o mesmo relato. Eu fui pro segundo filho e vieram dois. Sempre foi o meu maior medo, assim. Tá, te ver primeiro agora. Agora eu vou ficar parar aqui porque eu tô em medo de ver dois. Eu já tô assustada, viu? Com essas nossas entrevistadas em relação a essa fertilidade aí. Mas nós falávamos sobre a sobrecarga mental. Eu tenho dados aqui que mostram o como isso acaba impactando nas nossas rotinas, principalmente nessa divisão das tarefas. A gente sabe que a mulher, ela ocupa muito mais tempo do dia fazendo essas tarefas, né? E um dado do IBGE trouxe que em relação a tempo, né? Tempo gasto nessas atividades. Essa pesquisa é de 2022. Mostra que as mulheres gastam, em média, 21,3 horas semanais nesses afazeres domésticos ou cuidando de pessoas. E os homens dividem a metade desse tempo por semana, 11,7 horas. Se a gente olhar nesse recorte de cor e etnia, a situação também muda, né, Cis? É ainda pior para as mulheres pretas ou pardas, né? Porque elas dedicam 1,6 horas a mais por semana nessas tarefas do que as brancas. Na tua opinião, Matisse, por que as tarefas domésticas ainda são tão vinculadas às mulheres e mais ainda às mulheres pretas? Então, a gente pode olhar para isso por vários prismas, tá? Podemos olhar para uma questão histórica, uma questão social, política, N coisas, mas acho que é muito importante que a gente olhe para isso e entenda, assim, de onde que a gente está partindo, sabe? A maioria das mulheres negras estão ainda trabalhando em trabalhos que têm o servir como principal. Esses sintomas de exaustão estão ligados ao servir. E, geralmente, quem serve muito não recebe. Sempre essa balança está desequilibrada, porque eu acho que até é uma questão meio cultural e que a gente não olha com atenção, mas vocês podem ver que a posição de mãe é um pouco ingrata, né? Vocês servem
e parece que está sempre faltando. E a gratidão do outro lado não é sempre do jeito que a gente gostaria. É muito pelo fazer, né? Então, acho que tem uma realização no fazer que já sacia essa necessidade do retorno, mas não necessariamente tem um retorno. Então, não necessariamente recarrega tudo o que precisa. E o que, que acontece? A gente vem de uma história onde mulheres negras nunca deixaram de trabalhar, né? Então, assim, mulheres brancas estavam lutando para trabalhar, enquanto mulheres negras sempre trabalharam. Então, não é da mesma luta que a gente parte. Então, assim, quando a gente está falando disso, a gente também precisa considerar os tipos de trabalho que as pessoas começam a acessar, né? Então, a gente começa a pensar serviços de enfermagem, serviços sociais. Quais são os trabalhos que as pessoas negras estão ocupando socialmente, né? E quando ocupam um lugar de liderança, também que lugar é esse? Porque, assim, é muito comum a gente achar que liderança é só quem chega lá e manda. E não, a liderança é a base de toda uma estrutura. A liderança é muito mais para servir do que para ser servido. E existe essa dificuldade das pessoas compreender o papel da liderança, porque eles acham que o líder tem que estar sempre ali disponível, só que o líder tem que pensar estrategicamente, mas ele precisa saber tudo o que está acontecendo. E eu acho que são formas diferentes de operar, sabe? Quando mulheres estão na liderança, elas cuidam das pessoas. E às vezes esquecem de cuidar delas. E aí eu acho que essa balança sempre está desequilibrando. E o que, que acontece que eu vejo que, algum tempo, por exemplo, discussões como solidão da mulher negra, já vem há muito tempo sendo faladas. E acho que é muito importante a gente diferenciar um contexto de sentimento, a solidão enquanto sentimento e a solidão enquanto uma questão sociológica. E a pesquisa que falava sobre solidão falava sobre um caráter sociológico. Só que a gente acaba pegando um conceito sociológico e aplicando na nossa vida, dizendo, não, eu vivo a solidão. Não, calma. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Tu sentir que tu não tem pares para compartilhar é uma coisa. Tu sentir a solidão é outra. E o que, que acontece? Muitas vezes, eu vejo que existe toda uma questão do empoderamento, de a gente querer estar em todos os lugares, ocupar todas as funções, fazer tudo. E qual o lugar que a gente deixa para o homem nesse lugar? Até que ponto a gente considera que ele vai ter um papel diante disso? Porque, ok, queremos ocupar os lugares, mas de que forma eles vão estar junto com a gente, compreendendo o nosso lugar e a nossa valorização, enfim, e respeitando também a parte deles, porque eles precisam fazer a parte deles. E eu vejo que aí dá uma desequilibrada muito grande, porque quando eles veem mulheres muito, muito empoderadas, eles não sabem o que fazer. E sabe que eu acho que a gente vem numa vertente também de supervalorizar o excesso, exato, supervalorizar a nossa exaustão e o excesso de funções. E aí é uma meia-culpa de todas nós mulheres, né? Uhum. A gente vai equilibrando os pratinhos, a gente vai administrando tarefas, a gente dá conta. Mas qual é o custo, exato, disso? Por que a gente se sente nessa obrigação mesmo, né? Exato. Eu acho que isso é uma coisa muito forte, assim, que... Eu estava pensando exatamente sobre isso, assim, porque excessos escondem faltas. E o que, que a gente está deixando de olhar, sabe? E acho que realmente é difícil parar. É difícil a gente parar e olhar para a nossa vida e pensar quem a gente é, para além de tudo que a gente faz. Porque vocês saberiam responder isso? Eu fico pensando, assim, até que ponto a gente sabe dizer quem a gente é sem dizer o que a gente faz? Exatamente. E parece quem que... sou eu fora desse contexto atual, exatamente, né? E assim, isso eu vivenciei no momento em que eu paralisei inteira. E eu não podia fazer. E eu pensei assim, tá, e agora, quem sou eu? E eu precisei olhar para isso e pensar, opa, eu preciso agora aprender a olhar para uma coisa que eu não estava olhando. Eu não sabia lidar com estar parada, com não conseguir fazer as coisas, com não conseguir pegar um copo na minha frente. Eu precisei aprender a pedir ajuda, precisei aprender a ressignificar quem eu era, entender quem eu era, para além do que eu podia fazer pelo outro e que eu precisava receber. Então, acho que é muito difícil para a gente, sabe? Tudo bem que a gente consegue fazer várias coisas que os homens fazem. Mas qual é o custo disso, né? Exato. No caso da mãe, a mãe de três, que precisa organizar essa tarefa, organizar tantos pratinhos, tem esse momento do eu preciso parar e reavaliar o que eu estou fazendo? Olha, com muitos anos de terapia, viu? Né? Com muitos anos de terapia, eu acho que eu consigo hoje ter
Eu acho que é uma questão assim até de disciplina, assim. A gente tem que se disciplinar, a gente tem que estar alerta para isso, né? Porque a gente entra num automático ali, num modus operandi, que se a gente não está alerto, a gente vai fazendo, vai fazendo, vai fazendo. E hoje, sim, eu consigo ter um momento para mim, mas eu tenho que de certa forma, não é uma coisa que vem natural. Eu chamo de me policiar, Isso, né? Eu exato. também, assim, Nossa. ou de delegar alguma coisa para outras Sim. pessoas, Pedir ajuda. pedir ajuda. É E tem que fácil ser... para vocês pedir ajuda? Eu tô tentando introduzir na rotina, mas eu vejo que não Eu é acho fácil. que é Não um é grande natural, desafio. né? É um... Deveria ser, né? Mas é um grande desafio. Por exemplo, eu me sinto incomodando as pessoas. E eu não sei, eu acho que isso é muito forte, sabe? Desde pequena, parece que se eu pedir, eu vou estar. Mesmo que seja uma coisa simples, que eu sei que não vai exigir da outra pessoa, porque para mim não exigiria fazer. Eu faria tranquilamente de coração. Mas se eu tiver que pedir, aquilo. Nossa Senhora! Como é que eu vou pedir para ela para fazer um negócio simples, me alcançar esse copo? Sendo que eu poderia estar fazendo? Sabe? Eu acho que passa por muita coisa. Eu acho da nossa criação também. Eu não sei, eu fico pensando mesmo sobre isso, não tenho uma resposta pronta. Mas eu fico pensando também que o pedir ajuda, ele coloca a gente em vários lugares de vulnerabilidade, que nem sempre a gente não quer olhar. Coloca. E assim, eu acho que a ajuda em si, ela também é um lugar perigoso, porque a gente está muito acostumado a ser a pessoa que ajuda, né? E quando a gente é a pessoa que ajuda, o outro está aqui, ó, precisando da gente. E quando é a gente que está precisando do outro? Você sai do controle, né? E eu Exato. acho que abandonar o controle e reconhecer as nossas vulnerabilidades é algo que tem que estar na nossa mente. A gente precisa fazer isso, mas é difícil. Exato. Pode até ser doloroso para muitas pessoas, né? Sabe que para mim virou uma chavinha num momento que eu estava fazendo um monte de tarefas assim, e aí o meu namorado disse assim: "Deixa que eu faço." E eu disse: "Eu sei fazer, eu não preciso de ajuda." Ele disse: "Sim, eu sei que tu não precisa, mas eu quero te ajudar." E eu disse: "É, eu posso aceitar essa ajuda aqui, né? Exato. Eu sei fazer, mas eu posso aceitar e fica Sim. muito mais leve para mim." E essa questão que a Matisse falou de vulnerabilidade, né? Eu acho que para a gente receber ajuda também, muitas vezes a gente precisa amansar o nosso ego, assim. Então, receber ajuda a amansar o ego. Então, porque para tu poder receber aquela tua ajuda, tu tem que tirar muitas barreiras, assim, né? Então, muitas vezes tu vai precisar aceitar certas coisas que, se tu não estivesse recebendo aquela ajuda, tu não precisaria aceitar, mas que faz parte, não é nada assim muito muito grave ou não, mas tu faria diferente, tu e para receber ajuda, não, tu precisa aceitar que aquela pessoa faz de uma outra forma, né? Tu precisa aceitar que talvez aquela pessoa vai estar ali presente ao teu lado, talvez no momento em que tu não queria ter uma pessoa ali, mas tu precisa, né? Mas são os caminhos para E fugir da sobrecarga, né? Ou a gente divide essas exatamente. tarefas, essas funções, ou a gente acumula essa sobrecarga e vai sentir no corpo, vai sentir de uma forma psicossomática essas coisas agindo, Exato. né? Na É nossa uma escolha, rotina. né? É uma escolha. Tu pode fazer a escolha de não aceitar ajuda e ficar extremamente sobrecarregada, ou tu pode fazer a escolha de aceitar ajuda, mas ceder em alguns pontos que tu vai ter que ceder para aceitar essa ajuda também, né? Mas Isso acho que aí. inevitavelmente uma hora a gente vai precisar pedir ajuda, nem que seja profissional. E acho que daí chega a gota d'água, sabe? Eu acho que, por exemplo, é esse o momento que a gente busca terapia, quando chegou na gota d'água. Terapia não é algo que a gente divulga, precisa fazer propaganda, não é algo que todo mundo precisa. Eu acho que isso é muito bom que a gente fale, porque eu acho que tem um momento da pessoa precisar. E geralmente é quando ela precisa, que ela reconhece que precisa, que ela está disponível a encarar o processo. E é encarar o processo sendo guiada a outra pessoa que vai estar levando no tempo dela, mas ao mesmo tempo vai explorar essa vulnerabilidade com cuidado. E a gente nem sempre quer explorar isso. Nem sempre a gente está disponível para olhar para isso. E também está tudo bem, sabe? Porque eu acho que não, toda hora fica olhando para a nossa vulnerabilidade também não é Porque legal. o processo terapêutico, eu sempre digo assim, o processo terapêutico, ele dói Exato. muito. Ele não é para ser gostoso, não é Não. para ser um carinho, ele é para ser um mergulho profundo e ele é Exato. doloroso, né? Exato. Visitar alguns locais é doloroso. Exato. E é como ela disse, tem que estar disponível para isso. Exato.
Porque senão tu vai ficar ali só colocando a pontinha do pé na porta, mas sem entrar, né? Exato. Sem pular do trampolim, só ali, ficar olhando. De certa forma, a psicoterapia, ela também, ela é uma redução de danos, sabe? Ela não vai necessariamente chegar lá exatamente onde dói direto, sabe? Sem tu estar preparado. Não, mas assim, tu vai precisar saber que uma hora tu vai ter que olhar pra lá. Então, tu vai aos pouquinhos, tu vai desensibilizando até o ponto que tu tá no momento de olhar. E nesse momento, às vezes, as pessoas querem sair da terapia. Mas também é um processo da pessoa, né? Mas é entender que, assim, a gente precisa ir devagarinho, mas tem que olhar pra isso, porque tá ali, sabe? E mesmo que a gente não olhe, tudo que tá acontecendo por fora é só sintoma. Então, assim, a exaustão, às vezes, pode ser sintoma. E é muito importante que a gente pense sobre isso. Por exemplo, hoje eu tenho um tratamento, eu chamo de tratamento, mas a gente pode olhar como uma rotina, sabe? Que envolve exercício físico, envolve orações, envolve meditação, envolve N estudos sobre autoconhecimento, psicoterapia para mim, envolve nutricionista. E assim, e tem vezes que eu simplesmente sinto uma exaustão. Mas pode ser uma exaustão física, química. E às vezes tem a ver com a minha alimentação. E isso eu já consegui trabalhar com a minha nutricionista. Às vezes eu estava comendo uma quantidade de carboidrato que não estava equilibrada com o restante de comidas que eu estava comendo durante o dia. Às vezes, e teve uma época que eu tomei uma dosagem de remédio muito grande pela minha síndrome autoimune. E eu tomava um grau de corticoide gigantesco. Vocês eram para estar me vendo aqui obesa, com N questões de saúde. Os médicos olham pro meu exame, eles falam, meu Deus, você está melhor que eu. Por quê? Porque tem todo um equilíbrio que precisa acontecer para que aquilo ali funcione de fato, para que aquele remédio tenha um efeito. E a gente geralmente quer remediar as coisas achando que o remédio vai fazer um milagre, né? E não é assim, infelizmente, é um processo. E o processo tem que vir acompanhado de toda uma rotina, né? E todo um cuidado com o ambiente, com a forma como a gente vai lidar com as coisas, para que realmente sirva, porque senão uma terapia não vai fazer diferença. Uma ajuda mínima naquele momento não vai fazer tanta diferença nesse todo que está gerando exaustão. Sim. E nesse conflito que está ali embaixo e a gente não está querendo olhar. Claro, é todo um sistema, né? Exato. Quando a gente tem muitos diagnósticos de burnout agora, por exemplo, por isso que tem que dar aquela parada quando tem burnout, se afastar de tudo? Olha, eu acho que tudo que é brusco mexe muito, né? Eu acho que uma redução de danos é sempre um melhor caminho, assim, e aos poucos. Porque as pessoas não sabem parar. É. Se elas estão num excesso de... Se elas estão correndo muito rápido e param do nada, o que que acontece? Dá uma lesão, né? Cai. Pode acontecer um monte de coisa, porque tu tava num pico de energia e agora tu parou. Muita gente acontece isso nas férias, por exemplo. Tu tá trabalhando um período gigantesco com pesquisa, por exemplo. Vem aí. Não, né? É que eu tô saindo de férias, só que a gente tem tanta coisa para dar conta antes de sair Exato. De férias, que às vezes eu demoro de 3 a 5 dias para entender que eu tô de férias. É isso. Exato. E aí, se tu tira 5 dias de férias, gente? Quando tu entendeu, tem que voltar. Quando você entendeu, tem que voltar. É isso. É. Então, assim, por que a gente já não começa a trazer esse equilíbrio pro cotidiano para ir saindo de férias aos poucos? Sabe? É o nosso desafio. A gente tá rindo aqui. É um desafio pra gente. É um desafio dosar, sabe? E já ir deixando algumas pessoas se responsabilizando por aquelas coisas e confiando que elas vão fazer do jeito delas o melhor que elas podem. E tá tudo certo, Exatamente. Né? Pode sair até melhor do que a gente imaginava. É verdade. Vamos falar sobre mulheres na pesquisa. Porque no ano passado, nós tivemos até uma pesquisadora, CNPq, que ela divulgou um retorno, né? Um parecer que ela recebeu do CNPq e falava que ela não tinha recebido uma bolsa, que ela estava buscando por baixa produtividade. Tula, essa a divulgação desse parecer ganhou tanta proporção que, inclusive, o CNPq teve que se posicionar. Outras bolsas de pesquisa tiveram que mudar a sua forma de ver a mulher na maternidade, porque esse parecer falava que essa mãe tinha tido uma baixa produtividade porque ela vinha de uma gestação, ou de duas gestações seguidas, até, se eu não me engano. Como uma das ações, o CNPq decidiu aumentar o prazo para 2 anos para analisar a produtividade, para conceder bolsas para mães. E vários outros programas de iniciação científica ou de produção científica também mudaram, né, a sua forma de ver a mãe dentro do campo de pesquisa. Como que você vê esse cenário? Em algum momento, você passou por algo parecido?
Olha, eu posso afirmar que com certeza a maternidade fez a minha produção científica diminuir, né? A carreira acadêmica, a carreira científica, ela requer muita dedicação, muitas horas de trabalho fora do trabalho, né? Então, quem trabalha com ciência, com pesquisa, leva muito trabalho para casa. É artigo para ler, é tese para corrigir, dissertação para corrigir, alunos para orientar, e, enfim, várias outras coisas. E eu precisei fazer uma opção entre continuar nesse ritmo ou dar mais atenção para os meus filhos, que são ainda, né, pequenos, né? Então, eu levaria trabalho para casa, eu não estaria dando a atenção que eles precisavam de mim, né? E eu fiz uma escolha. Então, eu saí de alguns projetos de pesquisa. Eu disse, gente, eu vou sair porque eu estou num momento pessoal da minha vida que eu preciso sair. E, com certeza, isso afetou. Eram projetos bons, projetos grandes, em linhas de pesquisa de ponta, e eu saí, né? Então, eu fiz essa escolha. Com certeza, a maternidade afetou nisso daí, né? E para voltar, você daí tem aquela defasagem de tempo, porque tudo é medido em números, né? Tudo é medido no teu Lattes. Tudo é medido no teu Lattes. Quantos artigos tu publicou no período tal, quantos alunos tu orientou, né? Ainda que eu trabalho no Instituto Federal, essa parte da pesquisa, o meu público, né? Os meus alunos são alunos de nível médio. Então, os nossos projetos são muito voltados para a formação desses alunos. Mas, quando a gente fala de universidade, né, a situação é desse mundo científico e acadêmico, né, para as mulheres, para as mães, é ainda mais puxado, é ainda mais difícil. Não, e o que chama atenção é que foi só depois de que esse parecer veio à tona, que essa situação foi explanada por uma mãe pesquisadora que teve coragem de falar, porque muitas passaram por isso caladas, é que aí resolveu se mudar. Provavelmente, agora, a gente está vendo uma situação completamente diferente do que no passado. Sim, é muito recente, né? Essas mudanças do CNPq e também de algumas agências de fomento estaduais que lançaram editais específicos para mães é de 2024. Então, assim, há quanto tempo a gente tem isso? E só agora é que está sendo feito alguma coisa de fato, né? E se a gente pensa nas áreas de ciências exatas, então, que é a minha área, né, que é aquela sigla STEM, que é ciência, tecnologia, engenharias e matemática, se não me engano, a diferença ali entre homens e mulheres é ainda maior, é ainda mais difícil para as mulheres, desde criança, né, então... É preciso mostrar para as meninas que sim, que elas podem seguir nessa área, né? As escolas precisam ter programas para isso, as famílias precisam mostrar e educar para elas que elas podem seguir nessas áreas, que elas devem seguir nessas áreas. E só que quando chega lá em cima, a gente até tem números de matrículas, dependendo da área, né? Matrículas em cursos de graduação iguais entre homens e mulheres, mas depois tu vai ver na carreira de pesquisador, as mulheres estão em menor quantidade. Porque vai ficando cada vez mais difícil, vai, né? Vai ficando cada vez mais difícil. A diferenciação, o preconceito vai ficando cada vez maior. E essa sobrecarga acaba, né, dificultando mesmo que a gente atinja. Por isso que esses editais voltados para mães são muito interessantes. Porque você vai estar... A sua pontuação vai estar concorrendo com mulheres que estão na mesma situação que você, né? Exato, e não com mulheres que não estão na mesma situação ou com homens, né? A gente tem dados que trazem essa diferença também da pesquisa de 2022 do IBGE, mas divulgado recentemente, da taxa de participação das mulheres no mercado de trabalho, que foi 53,3%, enquanto a dos homens é de 73,2%. E aí a gente traz todas essas falas tuas agora que realmente, né, verdade, é um case. Além disso, o índice de informalidade das mulheres, 39,6%, é maior que a dos homens. Apesar de terem, em média, mais escolaridade, né? Geralmente as mulheres têm mais escolaridade que os homens, o rendimento das mulheres segue inferior.
que a gente falava. Em 2022, o rendimento delas foi equivalente a 78,9% dos recebidos por eles. Então, eles recebem mais também, né? Esse desequilíbrio salarial, que a gente tem que falar aqui, entre homens e mulheres, contribui para a sobrecarga feminina? Vocês acham que sim? Há uma ideia de que o homem, por ganhar mais, pode reeleger a mulher os afazeres domésticos também? Já aproveitei e fiz duas perguntas e agora elas estão aqui. E agora lutem. Lutem. E é interessante que, apesar disso, desses dados aí, muitas são as famílias, e cada vez aumenta mais, em que a mulher é a principal provedora da casa, né? Exatamente. Muitas vezes ganhando menos, muitas vezes tendo o trabalho informal, ela é que é a provedora. Exato. E essa também acho que está ligada 100% aí à sobrecarga, com né? De sentir a mulher a responsável mesmo ganhando menos. Qual era a pergunta? O desequilíbrio salarial, ele aumenta a sobrecarga feminina? Vamos com uma de cada vez. Eu acredito que sim, eu acho que muitas coisas aumentam, né? Mas eu acho que, assim, não é só o que entra, né? Mas é tudo que ela precisa gerenciar com esse dinheiro. Eu acho que as mulheres, elas precisam gerenciar uma compra, elas precisam gerenciar quanto tempo aquele produto vai ter validade na geladeira. E porque, senão, eu não sei se eles abrem a geladeira para ver. Enfim, então, assim, são muitos detalhezinhos que ela precisa gerenciar para que aquilo ali funcione. Então, assim, a gente ter que pensar em tudo, a todo momento, é extremamente cansativo. E é desgastante. O exaustão mental é muito grande. Parece que as mulheres só precisam executar. Mas não, a gente está fazendo todas as coisas. A gente está entendendo esse todo, né? Quando está na liderança de um lar, é como um líder numa empresa. Ele tem que entender e cuidar do todo para ele acontecer. E como que ele vai fazer isso se ele não entender um pouco de tudo? A questão é que, assim, para além disso, a gente precisa gerenciar a gente mesma. E daí eu acho que entra no ponto da TPM. A gente tem um ciclo menstrual. E a gente tem uma mudança hormonal quase que toda semana. Tem uma semana que a gente vai ficar mega produtiva com estrogênio. E tem outra que vai cair tudo. E aí? A gente está sabendo lidar com o nosso ciclo menstrual diante da produtividade que o mundo exige? E será que eles estão conseguindo avaliar essas métricas de produtividade considerando as diferenças que os nossos ciclos colocam? Porque a gente consegue produzir imensamente quando a gente está com tudo alinhado. Mas tem uma época que a gente vai ter uma capacidade produtiva que vai ser mais em coisas que são mais pontuais. Tem outras que vão ser mais comunicativas. A gente precisa entender como é que cada momento do nosso ciclo a gente está disposta a estar contribuindo, que a gente pode entregar melhores resultados. E isso é muito de autoconhecimento, mas também da compreensão do outro diante do nosso estado. E não sei até que ponto os lugares estão considerando isso. E trazendo isso para o ambiente profissional e mercado de trabalho, até que ponto, só para contribuir com a tua fala, essa coisa do dar conta, fulana dá conta, então manda esse projeto para fulana. Sim. Beltrana dá conta demais esse aqui, então bota para Beltrana isso aqui. É. Ou seja, a gente chega num momento que você está com tantas responsabilidades só por você dar conta. Exato. Voltando àquele ponto, parece que você está sendo penalizada por dar conta de exatamente. Tudo. Exatamente. Aí entra o nosso ponto difícil, né? Limites. Por que é tão difícil para a gente colocar limites? Porque o limite tem que sair de cada uma de nós. Dizer exato. Não. Por que a gente não sabe dizer não? Eu acho que é porque, principalmente, a gente não consegue definir prioridades. A gente mulher ou a gente pessoa? A gente pessoa, a gente mulher... Mas, principalmente, profissionalmente, entendendo que a gente está num lugar que não era previsto que a gente esteja, como é que a gente coloca limite nesse lugar e diz que a gente não vai fazer? E como botar limite em um lugar que talvez você quis chegar por muito tempo chegar exatamente. Lá? Exatamente. Agora você está lá. E como é que eu coloco o limite agora que eu estou aqui? Eu queria tanto estar aqui. Agora eu vou dizer que eu não vou fazer? Eu vou perder todas as oportunidades? É um pouco do que você falou e conquistou com a pesquisa. Foi difícil para você quando teve que decidir abandonar alguns projetos de iniciação científica, de pesquisa? Foi muito difícil. Foi um processo. Eu fiquei muito tempo tomando essa decisão até que um dia eu vi que realmente não dava, né? Eu estava domingo à noite com a minha família,
tinha mensagem de trabalho que eu tinha que fazer alguma coisa para entregar, porque o prazo não sei o quê. Então, chegou num limite, assim, que não dava mais realmente, assim. E aí, eu tive que tomar essa decisão, mas não foi fácil. E aí, Tula, depois que tu tomou essa decisão, demorou até tu dizer, não, realmente foi uma decisão acertada? Não, foi imediato. Imediato? Nossa, eu devia ter feito isso antes. Alívio. É um alívio? É um peso que sai das costas. Ah, já aconteceu comigo também, por isso que eu te perguntei. Assim, porque eu me senti tão aliviada depois desse gente, como eu demorei tanto. Uhum. Mas vocês também têm essa dificuldade? É, a Matisse já trouxe um pouco do lado da psicologia. Uhum. Você também tem essa dificuldade em dizer não? É natural para ti, Tula? Ou você também precisa buscar forças para conseguir dizer não para as situações? Já tive mais dificuldade em dizer não. A terapia me ajudou muito. A terapia me ajudou em muitas coisas. Entre elas, aprender a dizer não, né? A gente fica projetando mil coisas que podem acontecer se você disser esse não. Mas a maioria delas não acontece, né? E depois vem o alívio e o pensamento de por que eu não fiz isso antes. É, mas, apesar de hoje dizer mais nãos do que eu dizia, ainda assim eu tenho dificuldade, sim, em dizer não. A gente quer abraçar tudo, né? Uhum. O impulso é o de fazer, é o de abraçar, é o de dizer sim, vamos lá, eu topo. E a gente precisa estar sempre se policiando. E será que esse é o caminho, né, Cissa? É o início da trajetória para melhorar a nossa sobrecarga mental feminina? É calcular os sims e os nãos, Matisse? Eu acredito que sim. É curioso, porque eu sempre tive muito mais facilidade de dizer não que sim. Olha só. Nos ensina. Só que, olha o ponto que é complicado. É muito difícil dizer não, porque eu quero dizer sim. Porque tem coisas que eu amo fazer. Então, por exemplo, daí a gente está trazendo um contexto de uma pessoa que ama o que faz enquanto trabalha. Então, assim, é muito fácil eu mergulhar nisso e ficar só fazendo isso. Mas uma hora eu vou precisar parar para comer. Eu vou precisar parar para fazer exercícios, para me cuidar. Essa balança precisa equilibrar. Então, eu preciso construir outras coisas tão boas quanto. E é muito difícil a gente dizer não para algo que a gente gosta muito. Então, por exemplo, tu tá mergulhada numa pesquisa que tu ama. É muito difícil dizer não. Tu tá mergulhada num trabalho que tu ama fazer, que aquilo ali tu fez de tudo para fazer aquilo. É difícil colocar limite nisso. Eu acho que é muito além de dizer não, mas o colocar limite, assim, algo que é bom. Ainda mais quando interpreta como uma oportunidade, ou quando te vendem como uma oportunidade, né? Exatamente. Quando você se sente importante, quando você se sente bem, se sente recarregando, nem sempre tá. Pode ser que a gente ache que sim, mas a gente está descarregando alguma outra coisa. Porque a gente precisa se recarregar em vários níveis, né? E é muito importante que a gente entenda isso. Tem cansaço que é mental, tem cansaço que é físico. A gente precisa entender aonde que está o cansaço e o que a gente precisa recarregar. Às vezes é vida social, às vezes é lazer. Então, muito tempo, eu nem tinha lazer, vida social. Eu ficava só focada em trabalho, porque eu amo trabalhar. Com o que eu trabalho? Eu trabalho com pessoas. Eu pensava assim, logo tenho lazer. Trabalho com o que amo? Não preciso trabalhar. Não estou trabalhando. Mentira, estou sim. E daí, quem é Matisse quando não trabalha? Então, acho que esse é o nosso desafio, assim, de encontrar os limites, para além dos sims e nãos, mas entender que limites são cuidados com a gente e com o outro. E equilibrar, principalmente, assim, o que eu estou fazendo por mim e o que eu estou fazendo pelo outro. E o que cada uma dessas coisas me recarrega. Porque, mesmo que não seja assim, o retorno, sabe? Pensa que é tudo um investimento do teu tempo e tuas escolhas. Eu estou entregando isso aqui e o que isso me retorna? E pode ser até em sentimentos. Mas às vezes a gente está se doando em umas coisas que só está fazendo a gente se sentir mais insegura, mais incapaz, mais mal, porque não é nossa área. Então, por que a gente não simplesmente contrata alguém para fazer isso? Ou chama alguém e pede ajuda? Delegar, né? Exato. Delegar. Passar essa demanda. Exatamente. Mas delegar envolve confiar. Por que é difícil confiar? Sabe? Confiar que outra pessoa vai fazer e vai ser bom tu contar com essa pessoa. Porque às vezes é difícil a gente delegar, porque a gente ama tanto aquilo, a gente tem tanto apreço por aquilo que a gente acha que ninguém vai saber fazer aquilo como a gente. É. Delegar com 3 filhos, mais uma carreira acadêmica e de pesquisa também não deve ser fácil. Mais uma, né, rede social que agora ela está alimentando. Eu aprendi a delegar, né? Como eu falei ali,
delegar, de certa forma, também é aceitar ajuda, né? E como eu falei, a gente precisa amansar o ego para conseguir aceitar ajuda. Mas voltando um pouquinho para o que a Matisse falou, dos sims e dos nãos, e de ver o que faz bem para a gente, né? Eu acho que nisso entra um pouco a questão de definir prioridades também, né? Sim. A partir do momento que a gente consegue definir o que é prioridade para a gente, o que é prioridade para mim, então é nisso que eu vou focar mais. Esses tempos eu vi uma relação disso com aquela questão das cores que os médicos usam na emergência, né? Uhum. Então tem o vermelho, tem o amarelo e tem o verde. Exato. Então o que é vermelho para mim, que é a minha prioridade, que eu preciso dar atenção e vou colocar mais energia naquilo ali, o que é amarelo e o que é verde, né? Planilha semanal. Aqui estão meus afazeres, aí pinta. Isso. Pode ser. Eu trabalho exatamente com isso. No trabalho de desenvolvimento pessoal e profissional das pessoas, estabelecer urgência, prioridades, nossa, é extremamente importante para tudo. Desde o que tu vai comer até o que tu vai trabalhar. Sabe, todos os detalhes podem ser pensados e assim, eu não sei, né? Porque como eu trabalho com autoconhecimento, eu faço todo dia. Mas tem gente que faz por semana e já ajuda muita coisa. Olha a dica aqui, importante. Exatamente. Né? Tem vários exercícios maravilhosos. Tem roda da vida, para tu pensar todas as áreas da vida. Tem análise SWOT que a gente faz para uma empresa. A gente pode fazer para a gente mesmo. Pensar nossos pontos fortes, nossos pontos fracos. Vulnerabilidades. Exatamente. Oportunidades, obstáculos. Por que não? Sabe, a gente pode se pensar a todo momento, se perceber através dessas ferramentas. Então, tem várias planilhas. Planilha Gucci, eu faço a nível pessoal planilha Gucci. Vocês conhecem planilha Gucci? É, não, gravidade, é urgência e tendência a aumentar. Então, você vai dar uma nota de 1 a 5 e vai botar cada uma das suas demandas. E daí, o que que eu... Olha, posso falar da claro, técnica? Claro, claro. Eu parto de uma análise SWOT minha, pessoal. Sim. Eu tiro as fraquezas e obstáculos, coloco numa planilha Gucci. Na planilha Gucci, eu dou uma nota de 1 a 5, gravidade, urgência e tendência a aumentar. E ali eu vejo quais são as minhas prioridades da semana que eu preciso trabalhar para me desenvolver. Olha, isso é um negócio mais rebuscado, né? Eu mas só é anoto simples. Na agenda mesmo. Mas exato, mas se a gente começa a fazer aquela lista, parece que é infinita, né? É. E daí, no fim, a gente vê assim, poxa, mas eu não fiz tudo. Mas nem precisava, porque não era tão urgente assim. Tu podia delegar, tem coisas daquela planilha que dá para delegar tranquilamente. Sabe que eu começo a minha listinha de diária ou semanal, normalmente eu gosto de fazer diário também, os compromissos para outro dia. E eu faço de cima para baixo, dizendo que os de cima é os que eu tenho que fazer, e os de baixo eu posso ir deixando. Agora, uma característica que eu tenho é que eu acordo muito cedo, né? Uhum. E eu tenho uma hora do meu dia, que é o horário que eu fico no cabelo e na maquiagem. Das 5 até 15 para 6 da manhã eu tô fazendo ótimo. Isso. E querendo ou não, a minha cabeça ela tá mais fluida nesse momento. Então eu pego o celular e eu vou mandando mensagem para as pessoas resolvendo compromissos do dia nesse horário. A primeira coisa que eu escrevo na mensagem é: desculpa pelo horário. Mas é um horário em que eu tô ali para resolver algumas coisas. Então, algumas coisas ali eu consigo resolver. E eu percebo muito que ao longo do dia, depois do meio-dia, é mais difícil. É, para mim, já baixou já a produtividade. E sabe que uma vez eu assisti uma palestra com a Marta Gabriel. Marta Gabriel trabalha com marketing digital, neuromarketing, né? E ela fazia exatamente essa divisão. Ela dizia assim, que o nosso cérebro, o nosso cérebro tem um limite de boas decisões por dia. Então, a gente tem que escolher no início da manhã e no início da tarde algumas decisões importantes que a gente vai tomar e deixar para esses horários. E o resto, delegar. Exato. Porque quando o nosso cérebro chegar num limite de boas decisões do dia, as próximas decisões não vão ser tão acertadas assim. A nossa Exato. Tendência de errar, claro, era uma teoria para grandes executivos. Uhum. Mas eu comecei a adotar isso e pensar que sim, o que eu não preciso decidir eu tô deixando que os outros decidam. É, ela se aplica a tudo, né? Até no direito, nos tribunais de júri, se estender por muito tempo e a decisão sair naquele dia é condenação, né? Não quero pensar, vamos condenar. Exato. A pena vai ser pior. Então que a gente possa trazer para nossa rotina, sem ter que condenar ninguém, nem a gente, né? Exatamente. Nem nos condenar. A gente se culpa muito por procrastinação. Muita gente tem falado sobre isso. Mas às vezes é resistência. E por que que a gente tá resistindo? Às vezes é porque a gente não quer fazer mesmo. E qual o problema de não querer fazer? Pede ajuda. Sabe, às vezes a procrastinação está ali te dizendo alguma coisa. Às vezes a gente está também antecipando coisas que não são para agora. Às vezes a gente não está querendo fazer esse negócio que já está ali, ó, na semana faz tempo. Então, acho que a gente precisa olhar para essas listas
e se ver também, né? E não só pensar assim, tenho o que fazer. Não, o que eu sinto que eu vou fazer hoje? É isso aqui que é o mais importante? Prioridades. Eu me percebo procrastinando quando eu estou muito sobrecarregada. Uhum. E aí, paro de fazer tudo. Sim. Aí eu não estou trabalhando direito, que tenho que editar esse texto agora, meu Deus, tenho que editar esse texto agora, vou olhar outra coisa aqui que eu tenho que fazer. Aí olha outra coisa, não vou fazer isso aqui também. Estou procrastinando tudo. Exato. Mas é que eu estou num momento de exaustão mesmo. E que precisa de descanso. Ah, precisa descansar. E por que a gente não consegue simplesmente parar e descansar? Às vezes que seja 5 minutos, sem ficar se preocupando e se cobrando. Eu acho que é muito difícil fazer isso também, sabe? E eu acho que essa é a pergunta aqui, para a gente mudar essa estrutura. Porque que a gente está aqui se questionando, né? Tá. Como que a gente faz? Como que a gente faz? A gente já está adulta e está com essa dificuldade. Será que a gente tem que mudar um pouquinho na forma de educar, lá na infância, como que a gente vai conduzir as nossas crianças, talvez, para que elas cresçam já se sentindo menos culpadas? Existe isso? Existe essa possibilidade? Quais os caminhos das pedras? Como clarear esse nosso caminho aqui? Não temos uma resposta. Não, é que existem várias, né? Existem várias respostas. Eu acho que o mais importante é partir do nosso autoconhecimento. Porque, assim, o que serve para mim pode não servir para outra pessoa, como pode também, mas em uma outra circunstância. Eu acho que isso é muito importante, que a gente ajuste a nossa realidade sempre. Porque não tem uma receita de bolo que vai funcionar em qualquer lugar do mundo. Porque vai ter uma mudança climática, vai ter uma mudança na pessoa que está mexendo, a forma como ela mexe, se é com a mão e tal. Tudo isso muda. Por que eles falam assim, vai observando enquanto eu faço e depois você vai tentando? Porque tem um pouco do tentado, do teu toque, sabe? Eu acho que isso é importante que a gente aprenda. E assim, eu acho que tem várias coisas, né? Várias coisas. A gente precisa aprender a pedir ajuda, e não estou falando só profissional, mas se for necessário, profissional também. É evitar se diagnosticar, eu acho que isso é muito importante, porque existem síndromes gigantescas, mas síndromes são só para entender sintomas que estão acontecendo. Não necessariamente são uma questão de doença. E a gente coloca tudo no mesmo lugar de patologização e acha que é um problema individual. Nenhuma síndrome é um problema individual. É uma questão coletiva. Algumas pessoas precisam de remédio para sair delas, outras precisam de toda uma rede de apoio para sair delas. E geralmente precisa das duas coisas também, né? Porque a rede de apoio, tudo na nossa vida a gente se desenvolve com pessoas. A gente está querendo dar conta sozinho, mas a gente é social. E para você, Tula? O que você traz para a gente da tua experiência de alguém que já conseguiu delegar, de alguém que com muita terapia também já conseguiu se conhecer nesse processo, né? Eu acho que essa questão do autoconhecimento é muito importante, por exemplo, para definir as prioridades, né? Você só vai conseguir definir as prioridades se você souber o que é importante, mais importante para você. E também tem uma questão de onde eu quero chegar, o que eu quero com isso que eu estou escolhendo, né? Por exemplo, eu penso muito, muitas pessoas me falam, ai, mas tu ainda consegue ir para academia, né? Eu falo, gente, se vocês soubessem que a academia, na verdade, é o meu momento ali em que eu saio de tudo, né? E o que eu quero com tudo isso, assim, né? Eu quero passar para os meus filhos essa imagem, principalmente para as minhas filhas, de que nós, mulheres, a gente pode e deve, principalmente, se cuidar. Então, eu tenho amigas que se deixaram muito de lado por conta da maternidade, né? E eu não quero que as minhas filhas tenham esse exemplo dentro de casa. Eu quero que elas tenham um exemplo de uma mãe que se cuida. Eu quero que elas sejam mulheres que se cuidem, que se priorizem, né? Isso inclui a saúde mental. Com certeza. Importantíssimo, né? Eu digo que a academia, na verdade, ela é a minha saúde mental. É a minha garantia de saúde mental. Em primeiro lugar, vem a saúde mental e depois, para mim, é a saúde do corpo, né? Eu acho que é basicamente isso, assim, né? É se conhecer, é saber colocar limites, saber definir prioridades e tentar não se culpar tanto, né? Exato. Por não dar conta de tudo. E saber que a gente não vai dar conta de tudo, né? E que uma hora a gente está dando conta de uma coisa, outra hora a gente está dando conta de outra. Mas como a Matisse falou, né? Às vezes isso é um pouco tópico,
Mas eu acho que vale a pena a gente estar sempre nesse exercício de pensamento, sabe? Porque a sociedade vem num movimento contrário, né? De te botar a culpa, de te dizer que sim, tu precisa dar conta de tudo. Então, eu acho que é nesse caminho que a gente tem que ir. De ir, da gente ir se trabalhando contra essa força que vem, sabe? Contra a gente. E dessa forma a gente vai encerrando esse episódio do podcast Antonietas, falando sobre a sobrecarga mental feminina. Que a gente possa parar na nossa vida, reequilibrar as nossas demandas, o que é importante para cada uma de nós, focando sempre, né, na nossa saúde mental, no nosso relacionamento com as pessoas e delegar aquilo que não é a gente que precisa fazer. Foi ótimo conversar com vocês. Ótimo, obrigada, Matisse. Obrigada. Obrigada, Tula e Cissa. Foi um prazer mais uma vez. Muito obrigada a todos e até a próxima. Até a próxima. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau.